Fala aí, rapaziada, mais um vídeo. Bom, galera, no último vídeo aí eu desafiei vocês a dar like no meu vídeo e se desse muito like. Eita caralho, o que que aquela mulher tá fazendo? Bom, galera, deram muito like no vídeo, deram mais de 30 fucking mil likes. Bom, galera, eu falei que cada like que desse no vídeo eu iria colocar uma gema. Mas, galera, eu acho que eu menti pra vocês, deu 30 mil likes e eu coloquei 42 mil gemas, porra! Vamos dali, a gente vai abrir muito baú. Vamos cortar giro abrindo baú. Eu tô cismado aqui. E a gente vai mostrar aí, catar todas essas cartas lendárias aí. Vamos nessa, galera. Vamos abrir esse baú aí. Bom, vamos começar aí essa gemação sem enrolação. A gente não tá aí pra ficar enrolando. Galera, na moral aí, 42 mil gemas. Vai dar pra abrir muito baú. Eu quero pegar o um máximo de cartas lendárias possíveis. Cara, eu gastei 14 mil gemas no último vídeo e eu não peguei nada. Então vamos parar de enrolação aí, vamos abrir o primeiro baú. 3.700 gemas, vamos dali. 4 mil de ouro, 49 gigante, bárbaro, cadê a princesa, cara? 250 goblin, relâmpago, velho. Foguete, puta que pariu. Gelo, carai. Que é a próxima carta? Carai, galera, boa, porra! Primeiro baú e já veio a porcaria da princesa. Na moral, galera, tamo cismando na sorte. Puta merda, tá muito top. Vamos abrir esses baús sem enrolação. Na moral, primeiro baú já veio a princesa. Puta que pariu. Vamos lá, 3.900 de ouro, gigante real, goblin lanceiro, bombardeiro. Tá vindo umas cartas boas, galera. Bárbaro, 180 bárbaro. Isso aí, bárbaro é bonzinho. Cabana de bárbaro eu não uso. Mago é top. Daqui a pouco dá pra upar. Caraca, 18 príncipe. Muito top esse baú. Vamos abrir mais aí. Aqui não tem enrolação. 4.200 de ouro, muito bom. Bombardeiro de novo. Bárbaros. Arqueiras aí, arqueiras é bom pra caramba também. Morteiro, caraca, mais morteiro. Bola de fogo já vai dar pra upar. Curto muito a bola de fogo. Torre de bomba já vai dar pra upar. E veneno, porra, 18 veneno, nem curto muito. Mas vamos abrir mais aí. Ouro, 4.300 de ouro. Mini P.E.K.K.A. Corredor, velho. Vai, puta merda, vai dar pra upar o mago agora. Choque, não curto muito choque. Mosqueteira, teve uma galerinha que curte. 17x besta, nem tudo é perfeito, né, galera? 17x besta veio pra acabar com o nosso baú. Vamos lá, 105 goblins, 24 coletor, 295 choque, príncipe das trevas. Vamos lá, que eu tô sentindo mais uma carta épica, hein, galera. Vamos lá, que eu tô sentindo mais uma carta épica, hein, galera. Bom, não veio nada aí. Vamos abrir outro baú. Mini P.E.K.K.A. Corredor. Coletor de Elixir. Mosqueteira. Cavaleiro, velho. 6x besta e 11 exércitos de esqueleto. Porra, eu quero mais uma carta épica. Já gastamos aí mais de 20 mil gemas. Vamos lá, 3.600 de ouro. Dois barris de Goblin. Duas P.E.K.K.A.s. 52 GG, vamos upar esse GG. Mais mago, carai. 400 esqueleto, carai. Carai, galera, mago de gelo nível 2, porra. Isso aí, porra, vamos dali, galera. Vamos dali, mago de gelo nível 2. Tamo cismado nesse caralho. Segunda carta épica desse vídeo aí. Puta que pariu, galera. Vamos lá, canhão aí. Caralho, galera. Cavaleiro, balão. Arqueira, puta merda, tanta arqueira. P.E.K.K.A. de novo aí, P.E.K.K.A. é top. Coletor de elixir, barril de goblin. Olha quanto barril nós já temos aí, galera. Vamos lá, ainda temos 12 mil gemas. Vamos cismar. 9 mini P.E.K.K.A.s. Fúria. 3 mosqueteiras, é bom, é bom. Bombardeiro. Caralho, cabana de goblin de novo, velho. 7 P.E.K.K.A.s, vamos dar ali. 9 barril de goblin. Caraca, eu tô com muito barril de goblin. Vamos lá, que eu tô. Nossa, eu quero mais carta lendária, velho. 16 gigantes. BP dragão, não uso tanto. Carta de espelho, nunca uso. Gigante real, puta merda. Tô com 1.200 gigante real. Carai, corredor, velho. Vamos atualizar esse corredor. Balão, muito top. Caralho, velho. Mais uma carta lendária. Puta que pariu. Vamos upar o mago e vamos upar a princesa. Só nesse vídeo, galera. Que doideira. Meu Deus do céu. Tá muito top. Vamos lá, vamos abrir mais. Torre Inferno, Gigante Real, Mini P.E.K.K.A.
340 servos, Valkyria, Valkyria é top, 17 gelos, caraca, vamos upar esse gelo aí pro máximo, né, galera, meu Deus. Agora acabou aí as minhas gemas, foi muito top, galera, conseguimos 3 cartas lendárias, vamos colocar o meu mago de gelo aí nível 2 e vamos colocar minha princesa também pro nível 2. Agora eu vou gastar minhas gemas aí pra comprar um ouro, pra upar minhas cartas aí. E galera, na moral, eu tô subindo aí pra Liga Lendário. Quem curtiu o vídeo aí, quem curtiu as 42 mil gemas, vamos fortalecer aí com aquele like pra dar um apoio pro canal. E é isso aí, quem é novo no canal, ei, pera aí, mas não esquece mesmo de se smash esse like, que dá uma força top aí pro canal. E é isso aí, quem é novo no canal, se inscreve aí. Tamo junto, se smash, troncas.